Primeiro round. Pega o jogo!
Já tinha sentido ela um tempo pra trás. Mas justamente, eu não consigo diagnosticar aqui não. Não. Mais físico, entendeu? Aguenta pra cá? Respira fundo. Olha aqui, não respira. Hã? Você quer que tapa? Quer que tapa não? Não, só vai entrar na testa aí. Consegue não? Corre. Vamos sentar? Vou te ajudar. Aqui também? Não, a perna. A perna tá de boa. Então não aguenta sentar, ó.